fundo no colher aqui. Débora, Lena. Débora, seja bem-vinda. Boa noite, minha linda. Tô aqui procurando tanta coisa. Daiane, Luciana, Sandra. Daiane, seja bem-vinda. Sandra, boa noite, minha linda. Seja bem-vinda. Nazarete, Inês. Tá linda. Boa noite, meninas. Jenny, Rosângela, Priscila. Seja bem-vindo, meus amores. Essa live tá atrasada de novo, né? Patrícia, Larissa, Jurassi, Nilva, Joana. Seja bem-vinda, meus amores. Adriana, Lu. Boa noite, meninas. Boa noite, Ana. Joselma, boa noite, Michele. Joselma. Núbia. Meninas, boa noite para vocês, meus amores. Meire, Fátima. Começou nossa live. Seja bem-vinda. A Priscila disse, sabia que eu fiz o meu arroz como sua mãe falou e deu super certo, amei. Ai, obrigada, minha linda. Eu vou fazer um vídeo para vocês no YouTube, um pouquinho da minha comida, assim, para vocês fazerem, vocês vão gostar. Sueli, Claudete, Beth. Boa noite, meninas. Maria, Daniela. Seja bem-vinda a essa live, tá? Vamos começar? Boa noite, meu nome é Patrícia Marques, eu estou ao vivo pelo Facebook na minha página Bela Davi Bolos e Doces. Seja bem-vinda a essa live, que Papai do Céu abençoe a vida de cada uma de vocês que entrar aqui na minha live e que estão aqui comigo nessa noite. Que a nossa live venha ser abençoada, em nome do Senhor Jesus, tá bom? Meus amores, eu peço que vocês compartilhem, tá bom? Compartilhem essa live, vem interagir comigo, né? Ó, vamos começar? A Isa disse, canso de dar boa noite e não responde. Tá vindo muita gente, eu tô tentando falar o meu possível. Boa noite, minha linda. Boa noite pra todas vocês. Meus amores, se vocês estão mandando boa noite pra mim, comentário. Graças a Deus, a página está crescendo, tá tendo muito comentário. Graças a Deus, tá vindo muita gente na nossa live. E eu peço desculpa, mas eu agradeço a participação de todas vocês. Não fique triste se a Isabela não falar o nome de vocês, tá bom? Eu tenho um carinho por todas vocês. Inclusive, tem duas seguidoras. Ai, meu Deus. Eu vou mandar o nome. Uma delas será a Suelen, de Londrina. Um beijo pra ela, tá? Especial. E tem uma outra seguidora que eu juro que eu esqueci o nome dela. Mas antes de acabar a live dela, não deixa eu esquecer. Eu vou ver no meu celular o nome dela e vou mandar um beijo especial pra ela. Se ela tá assistindo, ela sabe que é pra ela. E um beijo pra todas vocês. Ó, vamos começar. Aqui eu já tenho uma bacinha minha que já tá usada, que eu tava usando agora, tá? Seja bem-vinda a essa live, meninas! Vamos começar hoje... Vamos fazer sonho, tá? Espero que vocês gostem, tá? Espero que vocês façam. Dão algumas coisas... essa live era pra ser ontem. Quase não saiu hoje também, pelo motivo que, infelizmente, quando eu falo pra vocês com a farinha... O que foi, amor?
A farinha interfere, né? Eu comprei uma farinha, eu fui comprar a farinha que eu uso, gente. Só que sabe quando você chega no mercado e não tem? Então, você tem que se virar com aquilo que tem. Daqui pra mamãe. A Fátima falou que é a primeira vez ela aqui, ela é de Recife. Seja... Ai, Davi, daqui pra mamãe. Depois a mamãe faz. Não, a Larissa falou que sou eu. Larissa? Um beijo, Larissa, minha linda! Olha, tá vendo? Hoje a Bela falou seu nome. É muita gente. Ó, graças a Deus, né? Meninas, então... É, eu comprei uma farinha que não é muito boa. Eu tinha um pouquinho da minha outra. Interfere na cor, interfere na qualidade, interfere, gente. Eu fiquei um pouco chateada, quase que eu não ia fazer a live, mas eu vou fazer porque eu tinha um pouquinho de farinha de outra marca pra mostrar pra vocês, tá? Bora lá. A Elza disse que hoje no jantar foi quibe, croquete e pão. Eita! Gente, quem sabe o que é esponja? Vocês sabem? Mostra aqui. Aqui, ó, a minha esponjinha, tá? Eu acabei de fazer agora. A Beth disse que a vasilha é linda. Ai, eu comprei. Eu comprei uma bacia porque eu vim com aquele bacião, né? Vocês sabem, né, gente, que eu só tava com aquele bacião, né? E eu adoro minha bacia que me acompanha com os meus pães. Só que eu precisava de uma bacia um pouco menor, né, pra mim usar. Ai, tão bonitinha, né? Tinha que ser rosa. Tinha que ser rosa, gente. Eu amo rosa. É, aí, eu vou colocar aqui 500 ml de leite frio, tá? Vou colocar aqui a minha esponja, que é 10 gramas de fermento seco. Se for fresco, é 15 gramas. Vou colocar aqui, tá? Pra quem não sabe o que é esponja, é a quantidade do fermento com um pouquinho de água e um pouquinho de trigo até ficar cremoso, tá? 176 pessoas. Meus amores, vamos compartilhar pra nossa live subir, hein? Só tá começando. Então que essa live suba pra gente trazer mais sorteio também. A Josema pediu pra você falar um oi pra ela. Um beijo, minha linda. Um oi pra você, pra todos vocês. A Maria pediu manda um beijo pra Maria Clara e Cristina. Um beijo, minha linda. Maria Clara e Cristina. Um beijo. Meus amores, compartilha mesmo. Conforme vocês compartilham, a live sobe. Então, eu dependo de vocês pra live subir. A Kaliane perguntou se hoje tem sorteio. Não, não tem. Ontem a gente teve live, teve pouco compartilhamento. Se a nossa live subir, for para umas 800 pessoas ou mais, vamos ter sorteio amanhã, tá bom? A Larissa perguntou como é a esponja, o que é? Minha linda, esponja. Esponja é a quantidade do fermento que você vai usar. Se você vai usar uma receita que vai uma quantidade de fermento, ou seja, seco ou fresco, você vai colocar na vasilhinha, num potinho, num copo, vai colocar 100 ml de água e 2 colheres de trigo. Mexeu, ficou cremoso, não pode ficar dura e nem muito líquida, tá? Ficou cremosa, tá? Deixa ativar, ela vai ativar, que ela vai virar aquela esponja, sabe? Isso chama esponja, ok? A Sueli perguntou o que é hoje. Hoje vamos fazer um sonho. Será que sai sonho, gente? Ou a gente vai sonhar só? Não, meu amor. Aqui eu coloquei a esponja, o leite e eu coloquei aqui o óleo e a margarina. Mari, primeira vez na live. Seja bem-vinda, minha linda. Seja bem-vinda. Quem está a primeira vez na minha live, muito obrigada. Seja bem-vinda, tá? Não. A Linda disse boa noite, minhas fofas. Amo vocês. Oh, a gente ama vocês também, minha linda. Aqui eu coloquei 50 ml de óleo e uma colher rasa de margarina. Vou colocar uma colher de café de sal e 5 colheres de sopa de açúcar. Lucas Brito disse: olá, meu nome é Lucas Brito Viana. Não te conheço pessoalmente, mas amo o seu trabalho e sua generosidade. Te convido a conhecer as minhas redes sociais. Grato pela atenção. Lucas, eu já conheço. Você faz live, não faz? De bolo? Se eu não me engano, sim, né? A Larissa compartilhou para 20 pessoas. Eita, Deus poderoso!
Lucas, seu trabalho é maravilhoso. Se é o Lucas que eu vejo pelo Facebook, obrigado, seja bem-vindo à minha live. Obrigado pelo carinho, tá, Lucas? A Daniela disse que recebeu o e-book. Obrigada, Bela. Deus te abençoe. Oh, minha linda. Ó. O Lucas falou que faz sim. Ah, ele mesmo. Obrigado pela sua participação. É uma honra ter você na minha live. Agora eu vou colocar aqui, gente, 2 ovos, tá? Josenilde está na primeira vez na live também. Seja bem-vinda. É mulher? É. Gente, porque às vezes eu não escuto direito por causa da televisão e me perdoa. Mas seja bem-vinda, tá bom, minha linda? Ó, eu coloquei aqui na minha bacia 500 ml de água, perdão, de leite. Só tô acostumada com água. 500 ml de leite. Coloquei a minha esponja, eu estou usando 10 gramas de fermento seco. Fermento fresco, 15 gramas, ok? Se tiver frio, pode usar 20 gramas, tá? Coloquei 5 colheres de sopa de açúcar, 1 colher de café de sal, 2 ovos, tá bom? E 50 ml de óleo e uma colher rasa de margarina, pode ser com sal. Então, os ovos eu tô colocando agora. Sempre é bom quebrar numa vasilhinha, num potinho, onde vocês quiserem, pra não estragar sua receita. A Samanda perguntou que tem... Ela tem carne moída cozida já, dá pra fazer quibe com ela? Ela já tem carne... Moída cozida, já dá pra fazer com ela? Com a quibe? Deixa eu ir lá pra, minha, pra outra receita. Eu acredito que sim. Ah, porque o quibe eu fiz com receita crua, isso. Olha, eu acredito que vai ficar melhor pra fazer croquete, tá? Lembrei agora do jeito que eu fiz. Eu acredito que vai ficar bom pra você fazer croquete. Pega a quantidade que você tem da massa, tá bom? Pega a quantidade ali e da carne e faz um pouquinho de massa. A minha massa de salgado você diminui. Se você tem 1 quilo de trigo... Você vai fazer tipo umas 400, 300 gramas pra ficar parecido com um croquete. Se você fazer o mesmo tanto, ele vai ficar pálido, tá? A Mari perguntou se você faz bolo de aniversário. Eu faço, gato. Eu faço acho que de tudo. Eu só não sei fazer aqueles bolos, né, gente? De pasta americana, que coisa chique. Eu não sei, não. Eu vou me virando aqui conforme eu sei. Ó, vou mexer aqui, ó. 240. Obrigada, meus amores. Compartilha, hein? Compartilha. Ó, vou colocar aqui a farinha. Não gostei dessa farinha. Não gostei, gente. Eu sou muito enjoada pra fazer as coisas. É, tem que ser de qualidade mesmo. Eu gosto. Ó. Tá vendo? Vai mexendo. Farinha até dar o ponto, tá bom, meus amores? Ó. O Hélio, perguntou se quibe assado dá. Você pode fazer o quibe e colocar ele pra assar. É a mesma receita que eu passei, você coloca ele no forno. Aparecida perguntou se hoje é sonho. Hoje é sonho. Será que saiu um sonho? Ó, Deus, vamos sair um sonho aqui. Em nome de Jesus. 318. Vamos subir nossa live pra gente ter sorteio, hein? Ó. Vou virar aqui minha massa. A Andrea perguntou que farinha você tá usando. Uma farinha que eu não gosto. Essa farinha é Primor. Não gosto. Eu uso, gente... Anitta Pastel, que pra mim é a melhor, e Rosa Branca Pastel. Imagina você chegar num supermercado e você olhar e não ter opção de farinha, não ter. Eu tive que trazer essa. Pra bolo é uma maravilha, né? Mas eu gosto de pastel pra tudo. E eu vou fazer essa, com essa mesmo. A Lena perguntou quanto de farinha. Até dá um ponto, tá, gata? Até dá um ponto. Como que eu sei que a minha massa vai dar o ponto, sendo que ela não fala? Meus amores, só presta atenção
na live, tá bom? Tem que prestar atenção, por quê? Porque a nossa massa, tá vendo? Ela tá mole, ela precisa mais de farinha. Tem como você dar um pacote pra mim? Ó. Aqui pra mim. Gente, eu só tô usando ela porque é pra fazer pra vocês teste, mas eu não uso pra cliente, não uso. A Lene disse que adorou o e-book que você me enviou hoje. Hoje? Vou esperar o segundo e nem quero adquirir. Nem quero adquirir. Não sei. Ó, vou sovar minha massa, tá vendo? Gente, como que você sabe que a farinha não é de qualidade? Olha a cor. Olha a cor da massa. Tá vendo aqui? Vocês for sovar uma massa, gente, vocês comprar uma farinha pra sovar pão, a massa fica dessa cor... Porque a farinha não é boa. Ó. A Ana disse que também não gosta da Primor. Gente, eu não gosto não. Eu sou enjoada pra farinha, eu sou mesmo. Mas como é pra mim mostrar pra vocês, eu já tenho uma massa ali de uma massa de qualidade. Ó. Ó. Vamos sovar nossa massa. A Vanusa perguntou se você faz pão francês. Não, francês não, amor. Porque pão francês... Você precisa ter... Eu não vou mentir, gente. Precisa ter os maquinários. Precisa ter os maquinários, sim. Não adianta falar. Se entrar uma pessoa que trabalha na padaria, meu amor, precisa ter sim. A gente pode fazer que chega perto, igual o pão italiano, ele chega perto, né? Mas não é pão francês, então a gente não adianta mentir. Ó. Ó, tá vendo? A Sueli falou que é sonho assado. O quê? Assado. O sonho? É. Vamos ver. Gata, vamos ver. A Rita disse, Paty, você já fez bolo com a farinha rosa, branca, pastel? Fica bom, só uso rosa, branca, prêmio. Minha gata, eu só uso essa farinha agora. Essa, a Anitta Pastel, ó. Vocês estão vendo que a massa tá mole, é desse jeito, ó. Meus amores, vocês estão compartilhando? Vamos subir essa live. A Mari disse, boa noite, Paty Bela, adoro suas receitas, fiz o pão de milho, ficou divino. Ó, vai vir novidade pra vocês. Quem quer que tenha sorteio amanhã, bora compartilhar, meus amores. Vamos subir essa live. Ó. A Patrícia disse, o Davi até que curte Moana. Dá pra ouvir. 447. Bora subir, meu povo. Ai, gente, quando eu falo povo, porque na igreja o pastor diz, ô povo de Deus, né? Por causa que é. Pelo amor de Deus, hein, vai. Não Vera... me leva na maldade. Falaram boa noite, Vera Silva, Sueli, Eliane, Vanusa. Não, Vanusa falou obrigada. Boa noite, minhas lindas. Ó. Zenaide. Tá vendo aqui, ó? O ponto que eu vou dar nessa massa, gente, é o mesmo ponto que eu dou na massa do pão. Então, tem que prestar atenção, gente, querendo ou não, quando eu estou ao vivo aqui, é uma aula que eu tô dando pra vocês, tá? Então, se vocês tiverem alguma dúvida, vai lá, puxa o vídeo, tá? Não precisa pegar do início. Porque nas minhas lives eu falo mesmo, eu explico mesmo, entendeu? Mas aí vocês pulam, tá? É, as partes, até chegar onde você quer, ó. Vai sovando a sua massa. A Eliane colocou a foto do Beat Charawan, do BTS, no desenho. Ó. Gente, é importante sovar uma massa. A massa que vocês usam. Porque deixa, tá? Deixa o produto de vocês melhor, a qualidade melhora muito. Então tem que prestar atenção nisso, tá? É, ó. A Lena colocou a receita aqui. 500 ml de leite, temperatura ambiente, 1 colher de sopa rasa de margarina, 50 ml de óleo, 2 ovos, 5 colheres de sopa de açúcar, 1 colher de sal, farinha até dar o ponto. Fazer esponja, 15 gramas de fermento fresco ou 10 gramas de fermento seco. 2 colheres de farinha, 100 ml de água. Isso mesmo, ó. Quanto de água?
500 ml de leite. Peraí. Não, não vai água. Ela colocou esponja? É. Ah, ela colocou esponja. Olha que linda, ela colocou até esponja. Tem mais gente chegando, falando boa noite, perguntando o que que é hoje. Hoje é sonho. Ó, tá vendo, gente, que fica assim, ó, grudando e gruda. É assim mesmo, gente. Comigo não tem que fazer a massa de qualquer jeito, não. Eu faço assim mesmo. A Beth disse que amou o e-book, ela vai encadernar. Obrigada, minha linda. Ó. Tá vendo? Tem gente, a gente tá fazendo sorteio hoje. Gente, hoje não tem sorteio. Vai depender de vocês, hein? Se a nossa live subir umas 800 pessoas e permanecer até o final da live, temos um sorteio amanhã. Então, bora colocar o dedinho aí e compartilhar. A Patrícia disse, Paty, meu filho Miguel de 12 anos tá agarradinho comigo assistindo pra aprender a fazer. Ai, que coisa mais linda. Ó. Ó, pega aqui a espátula. A Priscila disse que a massa tá linda. É, tá linda, mas a cor não gostei não, amiga. Gosto não da cor. Eu sou chata mesmo. A cor tem que ficar clara. Pão, se eu for fazer um pão ficar dessa cor, pra mim já não serve. A Ivanida disse, sonho do céu, Paty. Sonho do céu. Ó. A Cristina disse que nunca acerta essa bendita esponja. Gata do céu, você vai acertar hoje. Você vai pegar uma colher da quantidade de fermento, vai colocar na vasilhinha, vai colocar, colocou, coloca 100 ml de água, 2 colheres de sopa de trigo, coloca 1 colher de sopa, mexe, não vai tacar duas e vai virar uma paçoca, entendeu? Colocou uma, você viu que ficou cremosa, não precisa colocar outra. A explicação é simples, não pode ficar líquida e nem dura. Feito isso, vai ativar, se não ativar, porque o fermento tá morto. E não presta não. Tá bom? Tem que ativar. Hélio disse, Paty, minha linda, acredito que entre 1 quilo de farinha e 100 gramas e o ideal, adoro suas receitas. É o sim, ideal. É, provavelmente porque o óleo é líquido e como fala? O ovo também, né, gente? Ele é líquido. Então, acredito que sim, tá? Ó. Aí, Ana perguntou se é assado ou frito. Fica até o final, gata, que você vai ver. A Patrícia perguntou se a água é natural. Natural, gata. Da torneira já pega. Natural que eu falo assim. Pra mim, eu pego da torneira e coloco. Quem tiver o filtro, pode colocar também. Eu sempre costumo falar que é torneira mesmo. Ó, gente, a massa fica bonita? Fica. Ó. Só que essa farinha... A Sandra disse, Paty, meu filho Matheus, que conversou com você no WhatsApp, tá aqui querendo comer esse sonho, que ele é uma formiguinha. Oh, Deus, tomara que vocês gostem do meu sonho, ó. Aparecida disse, Paty, estou amando as suas lives, você tem um modo especial de ensinar. Obrigada, minha linda, obrigada. Eu acho que é na simplicidade, eu sempre costumo falar isso, gente. Eu acho que... O que foi, amor? Quebrou, Davi? Não acredito. Eita, comprei um negócio pra ele ontem e já quebrou. É, eu acho que é na simplicidade que a gente consegue tudo. É, quando eu falo simplicidade, gente, é com o seu forno, é você não desistir. Às vezes eu pego encomenda. Eu lembro até hoje, quando eu comecei a fazer bolo, uma cliente chegou e falou, você sabe fazer? Eu não tinha esse negócio de Facebook, não, gente. Sabe fazer bolo de maracujá, com mousse de maracujá? Sei. Meu Deus. Você colocou o caderno aí, caiu. Falei assim, sei. Gente, eu não sabia fazer, não. Ó, a massa tem que ficar bem lisinha, tá? Ó, tá vendo que ela tá resistente, mas não tá aquele mole. Ó, não tá grudando nas mãos, mas continua sovando. A Carmen perguntou, qual farinha você acha melhor para as massas? Para mim, se você perguntar para mim, eu vou falar Rosa Branca Pastel e Dona Benta Pastel. A que eu gosto mais, gente, que eu indico. A Rosa
Patrícia disse, haja abraço, viu? Porque pra sovar tem que ter paciência. Não, gata, aqui, ó. E não tem nada pra fazer assim, não, viu, gente? Tem gente que soca o negócio na... Não fazer isso, não, gente. Soca o pão na mesa pra descontar a raiva. A Vera disse, boa noite, Bela. A voz de uma menina de 8 anos, mas é uma mulher. Minha voz é de criancinha? É. Ó, coloquei mais um pouquinho que tava grudando. A Sandra disse que o filho dela é seu fã. Ai, obrigada. Gente, lembrando disso, no Facebook tem gente recebendo, né? As meninas, seguidores, né? Seguidoras, recebendo um símbolo de super fã. Gente, eu não tenho nada a ver com isso, não. Tá bom? Isso é coisa do Facebook, tá? Uma seguidora me mandou, o seguidor que interage mais. Então, conforme vai indo, eles aí mandam aquele selinho, tá? Se eu pudesse, eu dava selo pra todos vocês, mas até eu queria ganhar um selo também. Ó. A Daniela disse, Paty, posso fazer só com fermento seco royal? Não, pão royal de bolo, não, minha gata. Você vai fazer com fermento de fazer pão. A Janaína perguntou como que é essa tal de esponja que ela não entendeu. Gente, eu vou ensinar vocês daqui a pouco, ó. A Patrícia disse, obrigada, estou me achando linda. De tanto você me chamar de gata. Te amo. Oh, minha linda, te amo também. Ó, vocês estão vendo, gente? Ela tá macia, tá vendo? Ó, não gruda nas mãos mais, ó. Se eu fazer assim, ela vai grudar. Você fez assim, tá? Ela grudou um pouquinho na mesa, não tem problema. A Cristina disse, eu faço assim, mas não vira esponja. Mas mesmo assim, coloco na massa e o pão cresce, graças a Deus. Sabe o que acontece, meus amores? A esponja, eu vou falar pra vocês, não é pra massa crescer. A esponja, quando você faz a esponja, você ativa a esponja, correto? A Thaís pediu você mandar um beijo pra mãe dela, Cida. Somos muito suas fãs. Ó, minha assadeirinha tá feinha, eu vou mostrar de longe. Não olha pra minha assadeira, por favor. A Kátia perguntou o que você tá fazendo. Tô fazendo um sonho, amor. Ó, vou ligar meu forno, vou deixar ele aqui esquentar um pouco. Tá aqui escrito mesmo, a Ivanilda disse que ganhou o selinho de super fã. Então, gente, eu não tenho culpa não, pelo amor de Deus, hein? Tem gente que fala assim, gente, eu não sei, nem... Quando eu olhei um monte de gente, obrigada, eu não sei não. Ó, quantas pessoas, Bela? 392. E o povo tá indo embora, não quer ficar, meus amores. Compartilha. A massa, gente... Vou dar duas dicas pra vocês. Se você... Vou botar a massa aqui, né? Vou dar essa dica pra vocês. Se vocês quiserem fazer sonho... Olha, sujou tudo meu braço. Mas sou estabanada mesmo. Ó. Duas dicas. Se vocês quiserem fazer sonho... Né? Porque eu tô olhando pra minhas coisas ali, que é tudo muito adulto. A Vanusa disse depois que... Pera. Oi, tá passando. Depois que vi as suas lives, nunca mais perdi um pão. Ô, Glória! Ó, deixa eu explicar aqui pra vocês entenderem. Se você quiser fazer sonho, tá prestando atenção em mim? Se você quiser fazer sonho, você vai pegar essa massa. Mãe, a Iana disse que ama esse sotaque de vocês. Ó, pega essa parte, vai fazer sonho. Vai pegar essa parte. Ó, não coloca a mão na minha massa, não pode. Ó, você vai vir aqui. Vou tirar um pedaço aqui, gente, como eu fosse fazer um sonho. Vocês podem pesar 70 gramas, 50 gramas, depende do tamanho que vocês vão querer fazer. Eu tô mostrando agora, se vocês for fazer sonho, tá? Então, digamos que aqui é minha assadeira.
Aí eu passei a margarina, untei a assadeira, joguei farinha. Perfeito? Vou pegar a minha massa e vou bolear ela. A Jana disse que é a panela velha que faz comida boa, Paty. Ó, vou boleando. Quem vai bolear? Você vai fazer na... Ó. A Janaína disse, aqui onde eu moro só tem rosa branca e dona Benta normal. Nunca vi essa pastel. Então faz com a normal mesmo, amor. A dona Benta normal também, ela é boa. Ó, vai bolear e vai colocar aqui. Lembrando que agora eu tô mostrando pra vocês. Presta atenção, hein? Esses passo a passo, quando for fazer, é bom assistir o vídeo. Ó. 411. Bora subir essa live. Meus amores, compartilha, tá? Me segue no meu grupo Bela Davi Bolos e Doces. Se inscreve no meu canal Bela Davi Bolos e Doces também, tá? Pra gente atingir 1000 pessoas. Em nome do Senhor Jesus. A Michelle disse que suas mãos parecem tão leves sovando. Ó, boliei, tá vendo? Ficou um negocinho aqui, você fecha, tá? E volta aqui. Ó, estão perguntando se é assado ou frito. Vocês vão ver agora. Ó, eu vou passar pra vocês, tá? Ó, vai colocar... Gente, eu tô fazendo uma simulação como fosse uma assadeira. Tem que untar a assadeira, ok? Tem bastante gente falando que tá compartilhando. Compartilha mesmo, meus amores. Ó. Lembrando que eu estou com o meu e-book 1, tá? Quem quiser adquirir, tem 11 receitas lá, apenas R$10. Quem quiser adquirir, só me chamar no WhatsApp, tá bom? O WhatsApp é esse número aqui, ó. Ó, tô boleando. A Vera disse normal ou tradicional? O quê? Não entendi, gata. O normal ou tradicional? Ó. Tá vendo? Vai boleando. Gente, eu tô fazendo aqui passo a passo pra vocês saberem. Ó. Tá vendo? Vai fazendo a bolinha aqui, ó. A Larissa disse que vai adquirir. Me chama no WhatsApp, gata. Tá vendo, gente? Não deixa com buraco. Ah, Patrícia, mas não tem que crescer então, meus amores. É passo a passo que eu tô mostrando aqui. Vocês já vão pegar já. Vamos bolear a massa, tá bom? Vou fazer só mais esse pra vocês. A Sandra disse que vai querer o novo. O novo, meus amores, não tá pronto ainda. Deixa eu falar. Quem for adquirir o e-book 2, quando estiver pronto, não vem a mesma coisa que vem no 1, tá? O 1 é uma coisa, o 2 é outra coisa, é diferente. Eu só vou fazer o anúncio do 2 mesmo quando ela terminar. O Roberto disse, eu, Roberto, gosto muito de assistir vocês, porque vocês são muito simpáticos. Obrigada, Roberto! Deus abençoe sua vida, sua família. A Vera disse que é a farinha, se é tradicional ou... Ou a de pastel? Você pode usar tradicional, tá? Ou a de pastel. Ó, essa daqui eu vou colocar aqui. Faz de conta que aqui é a minha forma. Vocês vão pegar aqui... Tá bom? Vai deixar crescer, tá? Quanto, Patrícia? Vai deixar crescer, mudar. O que é crescer, gente? É mudar de volume. Ó, ela não tá aqui. A hora que ela fazer assim, que ela ficar gordinha, já é o ponto. Eu já vou pra esse passo aqui. A Marli perguntou o que é essa esponja. Amiga, depois eu falo. Gente, eu prometo que no final da live eu falo da esponja pra vocês, tá? Só pra não perder o foco aqui, tá, minha linda? Digamos que ali você vai fazer sonho, digamos que você quer fazer donuts. É donuts que fala, mas agora falar de donuts que já sai tudo assim, da boca, tudo certo. Então é assim que vai, donuts, tá? É donuts, donuts, não é donuts, tá tudo certo. Donuts, fato donuts. É, fato donuts. Aí, faz de conta que vocês querem fazer o donuts, tá? Vocês vão deixar essa massa crescer por 30 minutos, tá? Entenderam? Se quiser fazer sonho, boleia tudo e deixa crescer. Aí,
O que temos pra hoje? O que temos pra hoje, meu amor, é sonho. Hoje você vai sonhar. Hoje teremos sonho. Aqui, ó. Bolei. Fecha o olho pra olhar minha forma, pelo amor de Deus. E ela vai ficar assim, ó. Mãe, tá com vergonha. Não fica com vergonha. Agora eu vou colocar no forno. Meu forno tá pré-aquecido, tá? Ele tá quente. Eu vou deixar 5 minutos. A Rosana perguntou, boa noite, pra fazer uma rosca de leite moça, 100 gramas de fermento é muito? Eu fiz a semana passada, não cresceu muito, por que será? 100 gramas de fermento? Pra quanto? 100 gramas de fermento? Pra fazer uma rosca de leite moça. Minha linda, 100 gramas de fermento dá pra fazer mais ou menos umas 4 rosconas grande. Bem grande. A Sandra disse, Paty, tá muito frio aí em Campinas, porque aqui onde eu moro deixaram a porta do freezer aberta. Ai, misericórdia, Jesus Cristo. Ó, então aqui transformou naquela ali. Vocês entenderam? Meu forno tá presta atenção. Meu forno tá pré-aquecido, tá bem quente, eu coloquei lá. Vai ficar 5 minutos lá, tá? Só 5 minutos, depois que ficar 5 minutos, criar uma casquinha em cima, não vai passar. A gente vai fritar. Entrou a avó. Oi, minha vozinha, minha mamãezinha. Ó, um beijo pra senhora, ó. Vocês entenderam, né? Até essa parte. A Sueli colocou kkk, donut, donut. Ah, tá bom, donuts, donut. Gente, tá tudo certo. Gente, peraí, deixa eu ver meu filho aqui, peraí. Ai, Jesus. Meu filho tá dormindo lá com o pai dele. Aí vocês vão querer fazer o donut. Gente, eu vou falar donut mesmo. Donut, é, donut. Tá tudo certo, gata. Tem nada errado aqui, não. Donut. Ó, eu tirei minha massa ali e ressecou. Aí, essa massa faz de conta que é aquela massa que eu coloquei pra descansar. Vocês estão entendendo? Quantas pessoas? 390. Meus amores, vamos subir nessa live. Ó, a Vera disse, o frio interfere no crescimento da massa? Interfere. Por isso que quando for colocar o pão, fazer pão pra crescer, alguma coisa assim, você pode colocar uma assadeira quente no forno pra subir o vapor. Não é pra ligar o forno, não. Você pode enrolar no cobertor a sua massa, tampar com plástico. Você pode abafar ela dentro de uma tupperware, depois colocar o pano, colocar uma assadeira quente embaixo, colocar uma tampa e ela em cima. Pode fazer todos esses truques que ajuda. A Rose perguntou, quantos graus a crescer o forno? 180 graus, tá? Por uns 15 minutos. Eu já tinha deixado aqui, ó. Gente, olha a diferença daquela massa pra essa massa. Olha aqui. A senhora disse que hoje você tá que tá donut. É donut. Gente, agora fala assim mesmo. Donut e pronto. Entendeu? Agora se eu for fazer uma social, donut. Enquanto isso, eu vou colocar minha panelinha aqui no forno. A Janaína perguntou, o Davi é bem levado? Eu achei ele bem calminho. Não, o Davi é levado. Davi é levado, vamos. Sou levada, né, Bela? Sou levada? É. Gente, eu sou levada também. O Davi puxou eu. A Isabela puxou o pai dela. A Roseli falou que você arrasa. Obrigada, minha linda. Ó, vou colocar aqui, ó. A Kira disse que queria estar aqui do meu lado pra ver você pra comer essas delícias. Ô, minha linda. Um beijo. Ó. A Adriana falou que hoje fez o pão de fubá, ficou top. Vou trazer novidades pra vocês. Ó. Gente, por isso que eu falo pra vocês, é no simples que vocês fazem as coisas. Não precisa ter... Lógico que a gente quer. Eu quero ter a cozinha dos meus sonhos. Eu quero, lógico que eu quero. Você acha que eu não quero? Você também quer, né? Mas, enquanto não tem a cozinha dos sonhos, você vai ficar chorando. Imagina.
Imagina, eu vou é fazer as coisas pra comer, pra vender, entendeu? A Isabela tá linda. E aí eu vou esperar um cortador, gente, inox chegar? Não, olha o meu cortador inox aqui, uma tapuér. Venho bem aqui com a minha tapuér, tá bom? Mãe. Oi. Ó. Em todas as lives. O quê? Calma. Ai. Você fala, você quer, não quer? Eu quero, você não quer? Eu quero, você não quer? Ó, eu sou muito inteligente, gente. Eu não passei farinha. Muito inteligente. Gente, tem que passar farinha. Não faça igual eu. Passa farinha. Passa farinha aqui embaixo. Ai. O negócio vai ficar triângulo agora. A Sônia disse, simplicidade, ela fala do forno do Davi do Donuts, muito simpática. Aí, gente, você vai pegar um cortador. Você vai pegar o que cortador? Você pode pegar aqui, ó. Uma tampinha de... Um bico de... Gente, ai, aí, ó, tá vendo? Vai ficar no chão, depois eu pego. Mas tô falando pra eu aparecer. Vai pegar um bico de confeitar, tá? Que eu já derrubei no chão. Mas faz parte. Vai furar aqui. Ou vai pegar uma tampinha de garrafa. Sabe, tampinha? Todo mundo tem tampinha, gente. Tenho certeza que no seu armário, lá no meio do seu armário, no meio daquela tapuerzinha, tá cheio de tampinha de garrafa. Tenho certeza. Ó, vem aqui no meio, ó. A Rosida disse, enquanto não vem a cozinha dos sonhos, a gente faz em comissões. Comissões, exata. Ó, faz um buraquinho aqui, ó. Mãe, a Sueli não para de falar seu donuts. Ó. Donuts. Olha, será que ele vai ficar triângulo na hora de fritar? Vamos ver. Triângulo? É, porque às vezes eu frito e ele fica assim, ó. Porque, sabe? Aí vocês pegam uma massinha dessa aqui, ó, com uma bolinha. Fazer o teste. Vai lá, gato. Acho que é melhor você ir lá, amor. Lá onde? Aqui, ó. Aqui, ó. Aparecer? Não, amor. Aqui, ah, mano. Tá, entendi. Pra fritar. Não liga, eu já sabia. Você sabia nada? Foi meio lerdinha. Ah, é nada, você é bem espertinha. Lerda sou eu. Às vezes eu sou lerda mesmo, gente. Ó. Vamos ver se sai alguma coisa aqui, hein? Da nossa live maravilhosa. A Janaína disse, quando eu entro na sua live a primeira vez... achava que a Bela era uma menina de uns 8 anos. Como minha neta Duda, ela é um mulherão. Mulherão, gente, pelo amor de Deus. Vou fazer aqui, vou fazer mais. Mãe, todo mundo tá dando risada. Ó, tô fazendo. 409. Ah, minha mão tá suja, faz parte da gente, gente. Ó, pegar aqui, ó, um papelzinho. Bonitinho aqui, ó. Aí eu vou pegar aqui. Rosa já tá com... Esse negócio não tem na sua cabeça isso. Misericórdia. Ó, eu vou tirar já, porque pra gente fritar nossos donuts. Tem que estar aqui, tá? A Rosa já perguntou, tá fazendo o quê, amore? Amore, olha que coisa mais linda. Ó, vem aqui, ó. Bota aqui. Aqui, ó. A Kira falou que fogão limpinho. Tá muito não, amiga. Esse dia eu coloquei lá fora e deu uma geral. Fica aí, bonitinho. A tampinha tá suja, deixa eu pôr um prato aqui. Que eu fritei aqui agora a mistura. A Nubia perguntou se você faz tudo no fogão convencional. Eu faço aqui tudo no meu fogãozinho, né? Ó. Gente, lembrando que não pode ficar gordura muito quente, porque senão ele fica cru por dentro. Neno Costa perguntou como idade. Tenho 13 anos. Uma gata, minha filha, gente. Pensa numa gata, minha filha. Pensa no príncipe, meu filho. Faz 14 em outubro. Aí, ó, isso aqui já saiu o trem tudo coisado, ó. Vai, meu filho. A Sandra disse, acho a amizade de vocês linda. Amizade de mãe e filha. É, eu sempre falo pra Isabela que eu sou amiga dela, que ela pode confiar em mim. Lógico, ela tem as amigas, né, filha? Mas amiga mesmo sou eu. Que ela pode contar comigo pra tudo. Eu queria usar roupa igual. Quer usar roupa igual, gente. Eu e ela. Tem que usar calça rasgada. Ah, eu adoro calça rasgada. Mas também não tem nem buracão lá que você usa na perna, não. Ô, mãe, aquilo foi sem querer. Aquele negócio rasgou.
A Tatiana falou, eita, esse Danas é tamanho família. Eu gosto de fazer do grande, gente. Do grande, sabe por quê? A gente faz do grande pra... Ó. Não entendi, calma. O quê? Belinha, você é o quê? Quer minha nora? Se minha nora tem um filho... Não, ela não quer, não! Agora entendi. Ela não quer, não, amiga. Minha Belinha, não. Eu já namoro, só que namoro em distância, sabe? Não, ela namora em pensamento, tá? É namoro em distância, mãe. Só que ele não sabe que a gente namora. É melhor a gente pular esse assunto. Não. Ó. Ai, gente, eu tô tão feliz, emocionada com meu Dora. A Sueli disse, agora já saiu um trem. Tá saindo um trem aqui, gente. Tô saindo. Em nome de Jesus, vai dar certo. Agora que eu tinha entendido, mas não tinha entendido, não. Ó, isso daqui. Nossa, isso daqui vai ficar... Ai, que fofinho, mãe. Gente, eu tô emocionada com o meu dono. Eliane colocou a foto do Shimi. Olha, gente, eu tô muito pensando que esse gente do Bake Off Brasil. Vem aqui, ó. Ó, tá branco ainda, voltamos. Porque a gente tem que ser... A Yasmin tá dando risada. Quer dizer, o Jungkook. O Jungkook tava aqui. Olha. Olha, Brasil. Olha isso, senhor. Tô dando risada. Gente, tô emocionada com o meu donuts. Donuts. Gente, donuts. É donuts. Ah, é muita pimeza. Donuts. Donuts. É só colocar o A no lugar do donuts. Não, eu só posso falar donuts. Donuts. Não é melhor falar donuts? A Kira perguntou. Estão querendo que eu apareça, mãe. Tá parecendo a Rapunzel com esse cabelo. Meu cabelo é lindo, maravilhoso. É lindo, com roxo ainda. Aí eu pintei a beirada do cabelo dela de roxo, que ela sempre quis. Eu vou pintar, pra economizar dinheiro pra não sair no salão. A Kira perguntou que dia de outubro eu faço aniversário. Dia 16. A Núbia perguntou, essa sua receita rende mais ou menos quantos sonhos? Então, gata, eu acho que aquela lá vai render... Deixa eu ver, ali deu um... Eu já vejo já pra você. Que assim, ó, aqui não Ai, tem nada... Lindo. Aqui não tem nada profissional, não. Aqui a gente faz tudo na... Você vai me dar pra mim, né? Uhum. Ai, obrigada. Pra você e pro Davizinho. Ai, dá vontade de... Parece aqui de aqueles filmes, sabe? Ai, é chique. Nós somos... A gente, não pode fazer uma coisa falar que é chique. A gente, comprei a tapor. Eu fiquei me achando que eu comprei a tapor. Ó. Tá vendo? Não pode colocar na gordura quente que ele vai ficar. Ó. Quer mais moreninho? Mais moreninho um pouquinho. Pra dar. Porque aí se coloca na gordura bem quente, ele vai ficar cru. O que foi? A Kira disse, meu filho faz dia 6, é um príncipe, Bela. Olha, pode dançar com ela. Gente, ela ficou com vergonha. A Bela tá à procura de um príncipe pro aniversário de 15 anos dela. Em nome de Jesus, a gente vai fazer o ano que vem. Se Deus permitir, meu Se não Deus. Tiver nem eu, vou dançar com a... Com a foto do Gigi. Será que eu deixo mais? Bela, tá bom, né? Tá. Aí ficou lindo, mãe. Gente, isso aqui, ó, vai ficar meio triângulo, ó. Que isso? A Patrícia perguntou, esse donuts é... Olha, eu falo donuts. Donuts é aquele que coloca um creme branco ou rosca em cima? É, gata, a gente vai dar uma enfeitadinha assim, ó. Olha, esse daqui já saiu meio assim, triângulo, que, ó, tá vendo? Por isso que é bom polvilhar a farinha embaixo, tá? Não deixa ele liso, porque a hora que vocês pegarem, tem ele vai entortar. Tem gente que faz de... É, perto do meu aniversário. Ah, é? Ai, meu Deus, a Erika, tá morena. A Erika faz dia 17. Nossa! A Kira falou, kkkk, olha aí, Bela. A Débora falou que vai levar o filho dela pra vir dançar comigo. Olha... Ó, esse daqui já ficou meio assim, ó.
meio tortinho. Sabe por quê, meus amores? Eu tirei ali, ó, não tinha farinha embaixo. Tem que tomar cuidado, tá? Tem que deixar a farinha, igual eu ensinei pra vocês a pizza. Coloca a farinha embaixo pra poder cortar, porque aí você já pega ele e já coloca, ele fica certinho, ó. O que você ia falar? Peraí. A Sueli perguntou se não dá pra fazer ele salgado e recheado. Você pode tentar, minha linda. A Sandra falou, me convida, vou direto daqui da Bahia. Eita Deus, poderoso. A Sueli falou, frango com catupiry. Eita, gostoso. Pode tentar, gata, fazer a massa de pão. A Débora disse que o filho dela vai fazer 15 de outubro. É? Também. Esse já ficou assim, ó. Meio tortinho. Mas vocês viram fazendo esse, né? Eu coloquei farinha embaixo. A Kátia fez dia 16 também. Olha, deixa eu ver. Deixa eu ver aqui, Kátia. Aqui. Essa. Aí da Mara falou, me ensina a fazer o pudim de furinhos? Gata, se eu te contar, você não acredita. O quê? Eu também quero saber. Tem uma receita de leite, de pudim, tá? Quem faz parte do meu grupo do Facebook, Bela Davi Bolos e Doces, tem um pudim na criação minha, tá, gente? É, tem coisas que às vezes não é criação minha, que eu pego de inspiração, tem coisa que eu pego de inspiração e coloco uma receita em cima daquela. Criação minha mesmo, que eu fiz com o meu leite condensado caseiro, hein? Tem gente chegando agora perguntando o que é isso. Ó, meu donut. Você falou certo agora, mãe. Donuts, não falei? O donuts. Você falou donuts. Ah, o jeito que sai, eu falo. Se sair D com A, eu falo dá. Se sair D com O, eu falo do. O que sair, tá valendo. Tô fazendo, minha linda. Sonho meu. Tem uma música assim, não tem não? Vai buscar, nananana, tá queimando. A Cristina falou, por que não fiz uma panela maior, Paty? Ah, porque eu gosto dessa, gata. Sabe por quê? Panela maior, aí o óleo vai ficar baixinho. O óleo tem que ser bastante. Então eu gosto da minha panelinha, tá? Eu já deixo ela feinha por fora pra não arear mesmo, gente. Só arinho por dentro. A Tatiana falou, o nome não importa, né, Paty? O que importa é ficar bom. É, tem que ficar bom esse trem aqui. Nome do Senhor Jesus, Pai. Esse ficou mais certinho. Esse ficou. Você eu quero cru? Esse. Ah, não. Se tiver cru por dentro. E se esse estiver queimado? Não tá queimado. Ou tá cru, outro tá queimado. Gente, ó. Você fecha o olho, hein? Fecha o olho aí. Fecha o olho aí, porque eu vou fazer sabão caseiro, gente. Eu vou fazer sabão caseiro, tá? Vou gravar. Eu não sei se eu posso jogar no meu canal no YouTube, porque é só de bolos. Mas. E aí, vou aliar minha assassadeira. Ah, agora entendi. Ó. A Maria falou, Bela... Opa. Ó, tá vendo aqui? Coloquei no forno 5 minutinhos, já deu essa dourada. A Maria falou, Bela, meu Davi faz 17, dia 31. Olha. Eu achei que era que fazer... Que o nome era Davi... O nome é Davi. Só que fazia aniversário dia 31. Uhum. Eu tenho que pensar... Mas faz dia 31. Ah, tá confundindo minha cabeça. Sonho meu, sonho meu. Isso daqui eu vou tirar daqui. A Denilson perguntou se o seu leite condensado você faz com leite e açúcar. Gente, se der tempo, eu vou fazer um aqui ao vivo. Quantas pessoas? 381. Meus amores, sobe a nossa live aí. Que tal? A Rosângela também falou que gosta de panela pequena pra fritar. Ah, eu gosto de panela pequena, que aí dá mais óleo, assim, sabe? Aí... Em nome de Jesus vai estar assadinho por dentro. Eu ia falar uma coisinha fofa, mas... Fala, Gá. É que como você é pequenininha, combina com a panela. Verdade. Ó. Oh. Gente, eu tô deixando mais escurinho assim, ó, porque eu tenho medo de abrir e tá cru. Mas apesar que como ele foi pro forno, ele não fica encharcado, tá? Vem aqui, ó. Olha que tudo. A Kira disse, viva todos os príncipes e princesas que fazem aniversário em outubro, mês lindo. Amém, em nome do Senhor Jesus. O ano que vem minha filha vai fazer 15 anos. Em nome de Jesus, gente, ora por mim.
A Janaína disse, o meu filho é do dia 16. Ó, e o meu príncipe também. Pega aqui, ó. Ó, com a escumadeira aqui e vai colocar pra fritar. Quem não quiser fritar, pode deixar ele ficar douradinho e fazer assado mesmo. Mãe, você... Que gata? Você... Que foi? Eu não tinha perguntado do pudim. Você falou alguma coisa? Ah, eu falei. Eu já mudei a conversa, gente. Então, é só ir lá no meu canal. No meu canal. É só ir lá no meu grupo do Facebook. Eu falei, eu respondi. Eu falei que eu fiz com meu leite condensado caseiro. Ele fica maravilhoso. Muito gostoso. Vai caber aí. Vai caber não, gata. Gata. Ai, gata. Obrigada, gata. Fica aí, não queima não. Não, a Roseli falou que também tem uma panelinha dessa. Tem uma panelinha, gata. Todo brasileiro tem uma panela preta. Quem não tem panela preta é porque comprou na loja. Quem não tem a panela preta comprou na loja. De tanto fritar, ficou assim. Faz quanto que eu comprei assim. Ó. A Simone disse que somos viciantes assistindo. Ô, oh, que ela é o quê? Somos viciantes assistindo. Olha, minha linda, ó. A Patrícia falou. Paty, nos ensina a fazer almôndegas que você ficou de nos ensinar. Ai, mesmo, gente. Eu faço, sabe o que eu faço com as almôndegas? Fica em nome do Senhor Jesus, não espirra não, meu filho. Eu vou ensinar, pode deixar. Porque eu faço virar 3, 4, porque as coisas estão muito caras. A Aline perguntou. Por que você prefere assar primeiro? É o mesmo sabor de que fritar? Não, gata, porque se você fritar ele diretamente, primeiro que ele vai ficar cru por dentro. Assim ele não fica, sabe? Ó, só dá uma fritadinha. O meu tá bem escurinho, é assim que eu gosto mesmo, gente. Ó, vou deixar esse aqui mais clarinho, tomara que ele não fique cru. Ó. Nossa, esse aqui... Ah. Deu uma torrada aqui no negócio. Ih, minha filha, depois a decoração fica perfeita. Tô perguntando se vai ter recheio. Lógico. Vai ser igual aqueles donuts. Ixi, dos... eu já arranquei um pedaço aqui. Ai, gente, apareceu um pão de hambúrguer. Já queria pôr uma mussarela aqui com... Mas é doce. Aí põe uma maionese, põe uma carne moída. Mãe, ó, eu não sou muito boa de ler esses nomes difíceis. O que que tá escrito aqui que eu não entendi? Aqui ela diz, faz polpetas, que é isso? Que isso? Faz polpetas. Já ouvi falar esse nome, amiga, não sei o que é isso, não. Não tem um nome mais fácil? Eu vou pesquisar esse, que eu não sei, não. Amiga, eu tô querendo falar contigo. Tu sabe o que é. Ó, agora, meus amores, a gente vai para um outro passo, tá? Tá frito já, pra glória e honra do Senhor Jesus. Só tem que ficar frito por dentro, porque eu vou ficar muito brava se não ficar. Então eu fico brava, gente. Vocês pensam que eu não fico brava? Eu fico brava. Quando não sai do jeito que eu quero, eu fico. Vocês não ficam também? Ah, a Nubia disse que porpetas é almôndegas em italiano. Ah, amiga, mas você é português, eu sou italiana. Eu sei coreano um pouco. Mas obrigada, velho. Ai, que chique. Então, quando eu fazer, eu vou falar esse nome pra pronunciar chique. Ó, vou deixar aqui escorrendo. Bota pra lá? Não, fica aí, gata. Ai, obrigada. Ó, tá uma bagunça na minha mesa aqui, ó, Deus. A Adriana falou que adoraria morar perto da gente. Ô, nossa, minha mão tá suja demais, gente. Pelo amor de Jesus. Ai, meu bico aqui que eu vou passar água nele. Vou pegar minha panelinha. Ó. Ai, meu Deus. O que eu vou falar, mãe? O quê? A Adriana falou pra falar um pouco de coreano, mãe. O que você sabe falar de coreano, Bela? Porque eu não sei falar nada de coreano, não. Annyeonghaseyo. O que mais? Sarangueyo. O que mais? Kumo. Olha. Gente, eu não sei falar nada disso, não. Só sei falar o básico. O que mais?
que você fala que nem eu sei. Eu não sei, Bela. Nadurce. E o que, que é isso? Significa? Um, dois, três. É coreano. Meus amores, ó. Vamos pra parte 2. Compartilha. Vocês estão compartilhando, meus amores? Tá compartilhando a nossa live maravilhosa? A Adriana falou que a filha dela também fala, tem a mesma idade que eu. Olha! Orgulho de mãe! Canção me dá. Peraí, meus amores, que eu tô chegando. Tô pegando a maisena aqui, que eu esqueci. Faz parte da nossa vida, não faz não? Ó. Uma. Duas. Ó. Gente, eu vou lavar minha mão, que eu não tô aguentando minha mão, não. Minha mão tá suja de massa. Tenho aqui minha panela. Tenho aqui 2 colheres de sopa de maisena. Tenho aqui... um pouquinho, 500 ml de leite. Só que eu vou dissolver aqui. Josimar Martins falou que eu sou muito fofa. Obrigada! Ó, um grande beijo. É mulher, né? É. Gente, porque às vezes entra homem, né? A gente tem que se comportar, né? Porque Deus me livre, às vezes fala uma coisa assim... A Cristina disse que sabe contar em japonês. Olha só, vocês são muito chique. Mas também eu tenho carinho por todas vocês, gente. Até quando entra algum homem, eu tenho muito carinho também, né? Porque eu tenho certeza que passa as receitas pra esposa, né? Pra fazer as receitas. Eu acho muito legal. Graças a Deus, eu sou uma pessoa muito respeitosa. Eu sou uma pessoa que eu gosto de respeito, então eu respeito muito, sabe? A Rosa perguntou se é sonhos. Sonho, gata. Vou colocar aqui, ó. Meus amores. Eu vou, assim. O jeito certo vai gema, tá? Que é creme de confeiteiro. Eu não gosto. Não gosto, não gosto. Pra quem quiser fazer um creme de confeiteiro, vai fazer a mesma coisa que eu tô fazendo aqui. A única diferença é que vai colocar 2 gemas e essência de baunilha. Entendeu? Pra quem quiser fazer, vai colocar aqui junto e vai mexer antes de ir pro fogo. Vai tirar a pele pra quem quiser fazer o creme de confeiteiro. O creme que eu vou mostrar não é, é um creme, mas não é o verdadeiro de confeiteiro. De confeiteiro vai gema. Gente, eu não gosto, tá bom? A Patrícia falou, Bela, também sei contar em português. Eu também. Ai, meu Deus. Meus amores, ó, eu tenho aqui... Mãe, a Mari falou que tá aprendendo coreano de tanto assistir doramas. Olha, olha, gente. Eu tenho... Gente, olha meu leite condensado. Olha que maravilha. Olha, parece até um doce. Gente, quando você faz ele, depois ele fica duro. Então, ele rende. Se uma caixinha de leite condensado vai inteira, é, se dá 400 e poucas gramas, vocês podem fazer 2 receitas com a que vocês fazem. Aqui render. Porque ele rende bastante, ele é muito bom. Eu vou vir trazer pra vocês também, ó. Então eu vou colocar aqui, tá? A Suelen falou que eu não tava lendo o comentário, ela tava desconfiada que não tava aparecendo. Mas é porque tá indo muito rápido, sabe? Ela tinha falado que era almôndegas. Almôndegas. E fala como? Mas tá parecendo chave. Como que eu falei, Bela? Almôndegas. Então, não tá certo, não? Almôndegas. Almôndegas. Gente, só é almôndegas. Ah, tá tudo certo, gente. Que isso? Mãe. Mãe, calma. Almôndegas. Mãe, vamos falar... Por que eu falo N? Coloco N. Na... Vamos falar o português certo, não, mãe. A gente não tá tendo aula de português. A gente tá tendo aula de culinária. Não, calma. É almôndegas. Almôndegas. É, tá certo? E é donuts. Almôndega, tá bom. Almôndega. Gente, do jeito que sai, tá correto. O importante é na hora de escrever. Perguntaram o que é isso na vasilha de margarina. É leite condensado, amor. Gente, eu gosto de falar rápido mesmo, que já sai arrastado e uma vez só. Na hora de escrever, a gente escreve certo. Na hora de falar, sai arrastado, é assim mesmo.
Quando eu não sei falar uma palavra, eu falo rápido pra pessoa já... Eu já falo rápido também pra... Mas aí você pegou eu pra Cristo agora? E aí eu já tô aqui no ao vivo tendo uma aula de português. Yeah. Ó, isso daqui, gente, é meu leite condensado caseiro. Pra quem adquiriu o meu e-book, tem essa receita lá. A Suelen falou obrigada. Linda. Ó... Vou mexer aqui, tá? Vocês entenderam? Quem quiser colocar aqui gema de ovo, é 2 gemas e 1 colherzinha de essência de baunilha. A Adriana falou que entende você, mãe. Ah, já fala arrastado, já sai de uma vez. Na hora que a gente escreve certinho. Mas na hora de falar, meu bem, é assim. Vai comer, não vai comer, não? Mas eu falo com a parede. Faz quando queria uma pessoa. Ó, vou mexer. Ele fica tão durinho, gente, mas ele fica maravilhoso, ó. A Larissa perguntou como fazer esse leite condensado. Gata do céu, se você fazer meu leite condensado, nunca mais vou comprar leite na sua vida. Pra quem quer fazer o leite condensado caseiro, vocês vão bater no liquidificador, olha... Vocês vão bater no liquidificador 1 copo de açúcar, 1 copo de requeijão, tá bom? É a medida... Se não tiver copo de requeijão, pega uma medida 240 ml. Vocês vão medir e vão bater no liquidificador até virar um açúcar de confeiteiro. Feito isso, vocês vão colocar 100 ml de água fervendo dentro do liquidificador. Vai bater, tá? Vai bater até dissolver todo o açúcar. Feito isso, vocês vão usar a mesma medida do açúcar para 2 de leite em pó ou leite ninho, tá bom? Vai colocar uma... Vai deixar bater até ficar lisinho. A segunda vai colocando aos poucos. Ele vai ficar duro, ele rende muito, tá bom? A Lucenir perguntou onde encontra você no Face. Minha linda, Bela Davi Bolos e Doces, tá bom? A Kira falou que acha o bico com a gente. Alegre no estilo dela. Ô, oh, minha linda. Ai, gente, a gente tem que falar desse jeito. Fala desse jeito, gente. Ó, vai mexendo aqui, ó. A Mary perguntou se eu gosto de BTS. Eu não gosto, eu amo. Melhor... Ai, nem sei o que dizer. Amo BTS. Gente, ela é apaixonada mesmo, ó. Ó, vou mexendo aqui, ó, vocês tá vendo? Pra quem quiser colocar gema, vocês entenderam, né? Antes de ir pro fogo, vocês colocam 2 gemas, tira... aquela pelinha e mexe. Mexe e depois vai pro fogo. A Marisa foi... Calma que eu tô me enrolando. A Beth pediu pra você... É Marisa, porque eu... Não, tá vendo? Calma. Não é só eu que sou enrolada na vida. Tá vendo? Nossa. Estou magoada. A Marisa falou pra você repetir o leite ninho. No leite condensado. Eu não sei falar a Mônica. Você falou certo agora. Eu falei do jeito que eu falo. É que você tá prestando atenção nas letras. Agora não é aula de português, não. Presta atenção nas vogais, consoantes. O que que ela quer, receita? Pra você repetir o leitinho no leite condensado. Repetindo, ó, tô mexendo aqui, ó. Meus amores, 1 copo de açúcar triturado. Tá? Você vai bater lá até virar um pozinho. Feito isso, você vai colocar 100 ml de água fervendo. Vai bater até dissolver todo o açúcar. E vai colocar 2 copos da mesma medida do açúcar. Você colocou 1 copo de açúcar, não colocou? O mesmo copo que você colocou, você vai colocar de leite ninho ou em pó, tá? Italaque e piracanjuba são os melhores, assim, no lugar do leite em pó, tá bom? A Soren disse, Bela, só descobri esse BTS através de você. Aí que fui ver com as minhas filhas, também gostam. A Mary disse que a neta dela também ama BTS e a Cristina também falou que a filha dela gosta. Olha, então vocês entenderam? Aí vai bater, fez o primeiro passo ali, bateu, né? O segundo passo, o que, que você vai fazer? Vai colocar 1 copo, vai bater... Ó, Bela, mostra aqui. Vai colocar 2 copos até ficar cremoso. 310 pessoas.
A Marlene perguntou o que é BTS. BTS é um grupo coreano. Vai mexendo aqui, ó. Bela, você tem que mostrar aqui. A Deusene, Deusene perguntou pra você, falou pra você que tinha a receita do sonho. Ó, tá vendo aqui, ó? Olha, gente, o meu leite condensado caseiro, hein? Olha aqui, dá até pra rechear bolo, viu? Fazer de abacaxi, olha isso. Ai, sempre que olho isso daí, eu lembro do requeijão. Ó, lembra mesmo, que é branco, né? Ó. Não tá focando, acho que é o vapor da... Não tá focando. Olha esse creme. A Fátima perguntou se pode fazer brigadeiro com leite condensado. Pode, brigadeiro, pudim, rechear bolo. Eu tô provando aqui pra vocês que dá pra fazer, ó. Ó, eu tô deixando mais um pouquinho porque tem que cozinhar o amido. Olha aqui. Olha que creme lisinho, que lindo. 292. Vai lá, Bela. Deixa eu tirar aqui essa bagunça. Pode? Pode. Ó, vou tirar essa bagunça aqui pra mostrar pra vocês. A Vera perguntou como faz pra comprar o e-book 2. O e-book 2 não saiu ainda, tá? Hoje eu vou continuar. Assim que ela terminar, eu vou anunciar, tá bom? A Marisa perguntou, depois de bater o leite condensado, ele vai pro fogo? Não, não vai nada pro fogo, não. Só vai pro fogo quando você for fazer recheio, coberturas. Meus amores, compartilha essa live, o pessoal tá saindo, compartilha aí. Vamos trazer outros pessoal de volta. Ó, vou tirar aqui essa sujeirinha. Isabela tirou aqui o negócio do bujão. Eu tirei? Ó. Tô pedindo pra você passar a receita do leite condensado. Meus amores, eu vou trazer uma live pra vocês, tá bom? Com esse leite condensado. Senão vai banar tudo aqui, ó. A Adri falou que chegou tarde. O que você está fazendo? Minha linda, eu tô fazendo um sonho, tá? E donuts. Ó, meus amores, quem tá entrando agora, compartilha essa live, tá bom? Não deixa baixar não, meus amores. Coloca essa live pra subir. Agora a gente vai montar, tá bom? Eu vou só lavar minha mão. Coloca essa live pra subir, meus amores. Ai. A Suelen falou que fez esse leite condensado pra tudo. Pra tudo, gente. Esse leite condensado é vida, é melhor do que o outro. A Patrícia disse que hoje fez o quibe, amanhã vai fazer o salgadinho e segunda vai fazer o pão. Eita Deus poderoso! Pega o... A Marisa perguntou, você entra sempre a que horas? 8 horas. Entro sempre às 8. A Josefine falou, quero o curso, me ajuda, quero muito. Minha linda, o curso é esse que eu tô fazendo aqui, tá? Está ao vivo com vocês. Esse é o curso... Mas para quem quiser adquirir o e-book, tá? Para quem quiser adquirir o e-book é R$10, 11 receitas, tá bom? Gente, vamos colocar para subir nossa live. Não deixa nossa live abaixar, não. A Janaína perguntou se esse creme você vai rechear o sonho ou donuts. Os dois. Vou mostrar para vocês, tá bom? A Suelen falou, Paty, pelo que eu entendi, essa massa é a mesma do pão? É uma massa de pão doce. Não é as mesmas coisas, mas é parecida, gata. Vamos... A Daniela perguntou como foi feito o creme. O creme, eu coloquei 500 ml de leite, coloquei 2 colheres bem cheias, mais ou menos... Umas 200 gramas colocar assim de leite condensado caseiro, meu leite condensado. Quem quiser fazer.
fazer com leite condensado normal uma caixinha, tá bom? E coloquei 2 colheres de sopa de maisena. Aí ele ficou esse creme lindo, ó. Olha que creme maravilhoso. Olha, gente. A Mary perguntou se você faz milkshake. Não, eu faço juju. Faço um juju, gente. Eu faço um pouquinho de tudo. Acho que é Hanashizma o nome dela. Ela falou que quer o e-book. Como adquiro? Ela ganhou? Quer. Ela quer. Ah, você quer o e-book? Me chama aqui, ó, nesse número aqui, ó. Gente, lembrando que a Isabela tá montando 2. O que tem no 2 e o que tem no 1 são 2 diferentes, capas diferentes, tá bom? A Marisa perguntou, depois de batido o leite condensado, pode guardar na geladeira? Pode, ele fica super duro. Mostra aqui, Bela. A Patrícia falou que ama o sotaque da gente, principalmente quando a gente puxa o leite. Gente, olha essa massa. Ó. Cheirinho gostoso. Olha isso. Gente, essa massa aqui é diferente daquela lá que eu... A Hanashizna. Hanashizna. O nome dela é diferente. Não, todas elas já que você tá falando. Ó. É Hanashizna. Eu vou fazer diferente aqui. Falou o que que é os dois. A gente vai ver se consegue a pressa, meus amores. Vocês querem ver o resultado? Bota pra subir a nossa live, tá? Coloca pra subir a nossa live. Compartilha, meus amores. Compartilha mesmo. Mãe, eu não sei se é, mas... Será que eles recheiam o donuts? Será que eles... Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Todo mundo fala que o chocolate fracionado é pra cobertura. Só que eu sou uma pessoa terrível. Sou mesmo. Sou teimosa, desobediente. Sou. E eu faço o teste, gente. Então, eu vou mostrar pra vocês. Ó. Aqui eu tenho chocolate fracionado que eu banhei a maçã do amor ontem. A Elbi falou, tira esse tarde. Tarde? O que é isso? Que é isso? Não dá pra ver nada. Minha linda, é você que tem que tirar. Arrasta pro lado os comentários. É você que tem que tirar, amor. A Valdinete perguntou se tem receita no pão, de pão no e-book. Tem. O meu pedacinho do céu, né? O meu pão criado por mim, a minha receita. Ó, aqui eu tenho, gente. Olha que lindo. A Vera chegou agora, perguntou se foi assado ou frito. Põe pro forno, tá? Uns 5 minutinhos e depois você frita. Aí ele fica assim, ele não fica cru, ó. Tá bom? Ó. A Dilma falou pra mandar beijo pras netas dela. Tem uma aqui que eu não entendi o nome. É Arielle, Alexia e outra. Um beijo, minhas lindas! A outra não entendi. Um beijo, minhas lindas. Papai do céu abençoe a vida de vocês. Peraí, gente, tô aqui no micro-ondas. A Rosa perguntou se somos de Campinas. Campinas, gata! Somos de Campinas. 288. Hã? 288. É, quem quiser sair, eu não vou ficar mais. Falando que às vezes as pessoas têm que dormir também, né? A mãe vai trabalhar. Tinha que ser rosa. Mas compartilha, meus amores. Compartilha aí. Tinha que ser rosa, né, mãe? Ó. Vou mostrar pra vocês outra técnica, tá? Vou mexer aqui o meu chocolate. Tá vendo? Eu acho que aqui já dá pra tirar um pouquinho. O que, que eu vou fazer? Ó, tá vendo esse creme aqui que eu fiz agora? O Jean Cook falou, rola inspirado no Jean. Ó, vocês vão pegar esse creme,
Vamos colocar um pouquinho aqui, ó. Tá quente o creme. Vocês vão pegar... Aqui eu tenho chocolate fracionado da marca Harald, tá? Isso, gente, é técnica, tá? Ah, não pode. Quem disse que não pode? Onde tá escrito que não pode? Lógico que pode. Ó. Ai, mãe. Vamos pegar o chocolate fracionado. A Patrícia falou, Paty, já falei com você hoje no zap. Não esqueça de mim, vou querer o e-book. Tá bom, minha linda. Ó, um, dois. Mexe. É Thalia, Thalia, eu não sei, é Thalia, eu acho o nome da menina, mãe. Um beijo, minhas lindas, pra vocês. Ó. Vocês podem colocar creme de leite aqui também, tá? Ó, ele vai virar um cremezinho. A Mary perguntou se você também faz chantilly caseiro. Só com emulsificante, tá? Ó. Colocar mais um pouquinho. É que é bom colocar nele frio, tá? A Hana X, né, falou que gostou muito das suas receitas. Ô, minha linda, obrigada. Gente, quando vocês vão colocar... Coloca nele frio, tá bom? Ó. A Vera falou que onde ela acha esse chocolate, ela nunca viu por lá. É chocolate fracionado, tá? Ó, gente, como que fica? Aí ele vai, ó. Mas é bom vocês colocar nele, tá? Frio, tá? Não quente, igual eu fiz. Aí ele vai ficar assim, olha que lindo, quando vocês colocam nele frio. Ó. Ó, olha que lindo. Se você, ele não fica com gosto de gordura, tá? Ele tem que ficar lisinho. A Marisa disse, o leite condensado posso fazer com leite ninho? Tenho esse aqui em casa. Você vai fazer o leite condensado na sua casa. Um copo de açúcar, 240 ml, tá? A medida. Aí você vai pegar o... Como que fala? Você vai bater até triturar, tá bom? Quando triturar... Uau! Quando triturar, você vai pegar 100 ml de água quente, tá? Quando triturar, você vai pegar 100 ml de água quente e vai colocar. Feito isso, aconteceu tudo bonitinho, já foi feito, você vai colocar um copo, são dois copos. Primeiro você vai colocar um... Tá? Bateu a água ali, dissolveu o açúcar, vai colocar um de leite em pó, o leite ninho, vai bater, ele vai ficar cremoso. Depois você vai colocar o outro. E ele vai ficar duro mesmo, dá pra você pegar essa receita. Tipo, se você usa uma caixinha de leite condensado, você vai usar meia caixinha, que vai render bastante. A Vera perguntou se pode ser qualquer marca do chocolate. Minha linda, essas técnicas aqui eu uso pra isso, sabe? Eu vou, ó... Ó, ele, aquele ali eu coloquei, ele já ficou mais diferentinho, ó. Mas eu vou deixar ele esfriar. A Dima perguntou a marca do chocolate. Harald, da marca Harald, tá bom? Agora eu vou pegar o branco. Acho que vou colocar uma corzinha aqui. Vamos ver se vai dar pra fazer cor aqui. Pra quem quiser adquirir o e-book, é só me chamar no zap, tá bom? Ó. Gente, eu poderia ter acabado a live já, né? Mas eu quero mostrar passo a passo, aí eu demoro. 291. Tá ótimo. Maravilha. É Naila, Naila. Acho que é assim. Ela falou que é a primeira vez dela aqui. Seja bem-vinda, minha gata. E você venha ficar com a gente, tá?
Ó, eu queria molhar, mas não dá pra molhar. Ele tem ficado bonito. Ó, meus amores. Gente, tá parecendo que eu sou esquinha de filme. Ó, não acabei ainda, que eu vou pôr o recheio pra vocês verem, tá bom? Enquanto isso, eu vou... Enquanto vai secando aqui, vou colocar um granulado, né, Bela? Coloco colorido. Isso. Olha aqui, o rosa ficou bonito. Tá mais claro aqui no celular. Tá mais claro? Tá. Nossa, mãe. Tá muito bom. Aqui também? Você quer colocar colorido? Não, tanto faz. Ó, gente. Faça. Vocês vão amar. Deus é maravilhoso. Amanhã teremos a nossa live. Quem quiser a maçã do amor, tá bom? A Patrícia falou pra você fazer aqueles salgados, hambúrguer de forno. Aqueles o quê? Hambúrguer de forno. Eu acho que eu já fiz, não fiz? Eu já fiz, eu acho. Já, não já? Ou não? Enquanto aqui vai esfriando, tá bom? Eu vou pegar aqui o meu creme, tá? Depois eu pego outro ali. Eu vou colocar com a colher mesmo, vocês podem colocar com um bico, tá? A Benê falou, minha primeira vez aqui, eu e minha filha Isabela estamos amando. Obrigada, minha linda. Minha linda, compartilha. Se quiser fazer parte do meu grupo do Facebook, é Bela Davi Bolos e Doces. Tô falando que estão compartilhando. Isso mesmo, meus amores. Compartilha mesmo. E tá lindo. Mãe, esse rosa ficou tão perfeito, dá vontade de guardar no potinho. Oh, meu amor. É sério, ficou lindo. Ó, tá com dificuldade? Tá passando por dificuldade? Tá querendo ganhar um dinheirinho? Faça sonho, faça maçã do amor, faça o pão que não vai nem leite nem ovo. Gente, tudo dá certo, tudo eu trago resultado pra vocês. Não ficou cru, ó. Ó, que massa maravilhosa. Isso chama qualidade de farinha também, tá bom? A Andrea perguntou como chama esse corante que usa no chocolate? Melinho, cadê ele? Você não colocou ali? Tá uma bagunça minha mesa aqui. Corante para chocolate. Não é o mesmo de bolo. Você vai chegar na casa de festa, você vai fazer, eu quero corante... A Vera perguntou quantos minutos de forno para depois fritar? 5 minutos. Peraí, vou colocar mais recheio. A gente tem que colocar mais recheio. Ó. E aí vocês podem vender a R$2,50, a R$3,50. Esse está exagerado. Ó. Coloquei bastante mesmo. Vai até vazar aqui pra fora aqui, ó. Ó, coloquei demais. Olha que eu sou exagerada. Ó. Tá vendo? A Nubia perguntou, esse rosa é o quê? Perdi. É o rosa, é chocolate branco, minha linda. É corante rosa. Tá vendo? Tá até escorregando. Deixa assim, lindo. Maravilhoso. Ah, mãe, isso aqui ficou tão lindo. Agora eu vou pegar... O açúcar tá aí do lado. Açúcar? Ah, tá aqui. Tá ali, ó. Agora eu vou pegar, ó, esse aqui é o... O meu chocolate tá muito bem recheado, tá? Mãe, o rosa ficou tão redondinho. Tem que esfriar um pouquinho, vocês podem rechear, tá? A Patrícia falou que aquele é meu. Gente, tá bem recheado mesmo. Eu sou exagerada, gente. Pensa numa pessoa exagerada, sou eu. Mãe, tudo lindo, rosa, mãe. Gente, eu não consigo nem pegar um negócio aqui de tão recheado que tá. Ele tá escorregando. Dá uma mordida, mãe. Gente, eu vou morder isso daqui. Ó. Colocar assim, ó.
André perguntou se esse creme só pode ser como emulsificante. Não, ele não é como emulsificante, não. Esse creme é com maisena. Ó. Vocês vão usar aqui açúcar gelado, tá bom? Eu tô usando o açúcar de confeiteiro só pra mostrar, mas vocês vão usar o açúcar gelado. Ele tá molinho assim porque eu fiz ele agora há pouco, mas ele vai ficar mais resistente. A Marisa falou, o começo do celular é 98733 1564. Isso! Tá? Aí, aqui, ó. A Aparecida falou pra eu dar uma mordida, mãe. Eu não vou morder aquele ali não, que vai esparramar tudo na minha roupa. Agora, esse daqui, ó, vocês podem também rechear. Tá lindo demais. Você gostou da cor, não gostou, mãe? Gente, eu vou... Não corta, mãe. Não corta. A Rosa falou que esse rosa ficou muito lindo. Ficou lindo, né? Olha a massa, gente. Vocês podem vir aqui, ó. Mas ele ficou com dó de cortar o rosa. Não. Não fiquei com dó. A gente fazer tudo no ao vivo, gente, assim mesmo. Tá tão lindo, mãe. Mas vocês deixam secar, tá, gente? Vai fazer igual eu, não. A Viviane falou que delícia. Cheguei no melhor momento. Melhor momento mesmo. Ó. Pior que eu não vou poder nem comer, porque eu vou ter que tirar foto, gente. A Janaína falou, vai passar açúcar com canela no sonho? Não, açúcar com canela não, só açúcar em cima. Ó. Aqui eu vou colocar um pouquinho do creme só pra rechear um pouquinho. Aquele de chocolate ali vai ser meu. A Vera falou, calma, Bela, muita calma nessa hora. Muita calma nessa hora, que eu coloquei recheio demais. Gente, quando vocês fazem ele esfria, ele fica mais... Ó, o meu ficou mais molinho. A Aparecida perguntou se você vende seus doces em algum lugar. Camelô, minha filha, a gente camelou. A gente vende... Sabe o que é camelô? Que no lugar tem lugar fixo, a gente vende na rua mesmo. Ó, você vem aqui, ó. Ó. Tá vendo? Olha que lindo. Deixa eu ver mais pra cá. Ó, peraí um pouquinho, Bela. Vou pegar aqui, ó. Peraí. A Priscila falou, deixa sua prima dar um pedaço, tadinho. Agora foi. Gente, vocês fazer tudo no ao vivo é assim... Esse daqui, tá? Eu vou dar uma mordida. E aqueles eu vou deixar pra foto. Quer dar uma mordida, Bela? Eu quero aquele recheadão. Ela quer o rosa, gente. Não, eu quero esse aqui, que tá mais recheadão. Aquele ali eu tô com dó de comer. Gente, então eu vou dar uma mordida. Dá. Pra mostrar pra vocês. Eu bem que podia jogar mais chocolate, né? Por que você não morde esse? Não, vai esparramar aqui tudo. Mãe, faz parte. Ai, gente, eu vou fazer uma lambuzeira. Você quer que eu mordo por você? Olha. Gente, olha isso. Bela. Bota o prato aqui debaixo. Não, não, isso não. Ai, vou lambuzar. Mas seu nariz. Eu me sujei tudo. Gente. Muito obrigada. Tô precisando. Peraí, gente. Quero ver pra eu conseguir pegar. Eu não consigo. Gente, a gente faz tudo no ao vivo. Tudo. Não é gostoso, Bela? Eu não consegui pegar. Por quê? Porque é muito grande. Eu vou te ajudar. Dá uma mordida, Bela. Peraí, gente, deixa eu ajudar ela a dar uma mordida. Dê uma mordida, gata. Vem aqui, por causa do seu cabelo. Nossa, Isabela, sangue de cordeiro.
Meus amores. Gente, o creme, uma delícia, de verdade. Quando vocês colocar o chocolate, ó. Quando você... Fiz uma bagunça aqui. Quando vocês colocar o chocolate, deixa ele secar. Eu quis mostrar no ao vivo pra vocês. Deixa ele secar, depois vocês cortam e recheiam o donuts também. Lembrando, compra chocolate Mavalério branco, tá? Fracionado. Tô usando chocolate fracionado, tá, gente? E compra o corante. Cadê o corante? Compra o corante para chocolate. Chega lá e fala assim, moço, eu quero um corante para chocolate. Aí você usa e vai colorir os seus donuts. Vocês podem colorir o sonho de vocês também. Mãe, você pode puxar aqui pra mim, por favor? Obrigada. Vocês podem pegar aqui, ó. Meus amores, o sonho também, ó. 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 A Beth falou, quem sabe faz ao vivo. Ó, bagunça. Ó, deixa secar. Joga o granulado em cima. Tá bom? A Aparecida perguntou se é no camelô do centro. Não, amiga, no bairro mesmo. Ó. A Vera falou que você comeu até pelo nariz. Ai, amiga, mordendo. Replay, vocês vão ver lá. Ainda bem que não virou comer, porque eu fui morder, minha mãe foi tirar o fumo nesse pedaço. Não ia morder, tá vendo? Passei vergonha no ao vivo. Mãe. Ah, fiquei chateada. Mãe. Olha, gente, vocês podem usar a imaginação de vocês, meus amores. Olha isso. Tá vendo? Olha que coisa mais... Aí depois que secar, vocês vão rechear. Tá? É a primeira vez que eu como um donuts, não é? Gata, tudo que você quiser comer, a mamãe faz. A mãe faz pra vocês. Tá pensando o quê? Vocês têm o privilégio. O que que eu quero? Vou pensar. Ah, não. Também não vem com exagero. Quero sorvete. Gente, aí já tá querendo já mudar. Ó, aí vocês vêm aqui, ó. Deixa eu molhar isso daqui. Eu já vou mostrar pra vocês também. Eu não sei o que tá acontecendo aqui. Tá meio torto. Uau. Mãe, parece que tem uma carinha. Ah, saiu. A dona Ivete vai ficar doida com o povo. Tadinho. Ó. Tem uns carocinhos. É com carocinho mesmo que eu quero. Ó. Que carocinho é esse? Não, é da do chocolate. Aí você vem aqui, ó. Ó, vai... Nossa, olha aqui. Que... Vai deixar secar e depois vai rechear ele. Tá? Olha isso. Tá? Tá vendo? Vai secar aqui em cima. Eu chupo o dedo. Tá bom demais, gente. Tá uma delícia. Vou tirar essa bagunça daqui. Ó. Gente. Faça na casa de vocês, tá? Venda. Vocês vão gostar. Faz a... quem quiser usar essa técnica de colocar um pouquinho de chocolate fracionado no meio do creme, deixa esfriar primeiro, pra depois você misturar o chocolate também frio. Sabe quando ele fica frio e fica derretido? Aí você mexe, senão ele vai ficar empelotado assim, ó. Agora eu acho que vou dar uma batidinha na batedeira. A Ivanete falou, meu afilhado quer saber onde você mora, adorou a vozinha da sua filha. Minha filha é um bebê. Gente, eu sou criança, criança. Minha filha é um bebezinho de 13 anos, gente. Minha filha é uma princesinha, uma gata. Meus amores, essa foi a nossa aula. Desculpa a bagunça aqui, porque eu não tenho muito espaço. Minha cozinha é comprida, mas não tenho muito espaço agora... Eu tenho que limpar a cozinha. Olha, gente, que coisa mais linda. Olha esse donut. Olha, menina. Olha esse donut, coisa mais linda. Ó, esse daqui já secou. Esse daqui tá quase, tá bem recheado. Vai ser tirado foto. O sonho, gente, olha que... Gente, coisa de... Tá vendo? Gente, olha aqui, ó, não tem gordura. A Larissa falou que é um verdadeiro sonho. Gente, não tem gordura. Quem quiser...
Tem gente que, criança que não gosta de açúcar em cima, pode fazer assim, ó, vai chamar a atenção da criança. Vai vender, vai ganhar dinheiro. Dá pra vender cada sonho desse a R$2,50, R$3. A Valéria perguntou qual o valor que você vende. Minha linda, eu faço pra casa mesmo, mas se alguém me encomendar sonho, primeiramente, se alguém me encomendar sonho pra festa pequenininha, eu vou cobrar % e se alguém me vir, ah, eu quero comprar um sonho. Esse grandão aqui, o Donuts, eu cobraria R$3,50 e o sonho eu cobro R$2,50, tá? Mãe, eles reparam muito na minha unha. Não tá feita hoje? Não, a Nidia falou, cadê as unhas, Bela? Que eu fui fazer assim, aqui. Tá feia. Tá feia, mas ela vai fazer. Ela vai fazer as unhas, né? A sobrancelha, a mamãe vai fazer a sobrancelha. Meus amores, foi essa a nossa live, tá? A Lucilinha perguntou se tem essa receita no seu Face. No meu... Não, essa receita é de hoje, meus amores. Essa receita vai ser colocada hoje na live, vai terminar a live. Eu vou dar uma respirada, vou tirar essa bagunça daqui. Depois eu já vou editar a receita lá, correto? A nossa amiga editou a receita ali. Ah, lembrando, vai fazer esponja. Pega 100 ml de água, coloca no copo. Coloca o fermento que você vai usar. Igual aqui eu tô usando 10 gramas de fermento seco. Coloca aqui. Mexe. Vai pegar 2 colheres de sopa de trigo. Vai colocar uma. Vai mexer. Deu ponto, não vou precisar da outra. Ah, ficou aguadinho, líquido? Coloca outra. Mexeu. Deixa crescer. A sua, além disso, eu vou sonhar com esta noite com esses sonhos. Meus amores, olha isso, tá? Espero que vocês façam, tá? Tira um print. Espero que vocês façam. E papai do céu abençoe a vida de vocês. Obrigado pela participação de todos vocês que estiveram comigo nessa noite. Amanhã estaremos de volta com Maçã do Amor, tá bom? Domingo temos a nossa reforma do fermento de litro, chamado de fermento de Cristo. Obrigado a todo mundo. Que papai do céu abençoe. Faça, meus amores, venda. Você tá passando por situação difícil? Tá apertado pra você? Faça essa receitinha. Criança nenhuma resiste, pai nenhum resiste. Lembrando, trabalha sempre com amor. É na simplicidade que você conquista muita coisa. Não espera você ter nada profissional. Se você tem o seu fogão, se você tem as mãos, se você tem, ó, e se você tem Deus no seu coração, você vai longe. Deus em primeiro lugar na sua vida. Com Deus você consegue tudo. Se hoje eu estou aqui é porque Deus está na minha vida. Deus está permitindo eu estar nessa live. Deus está permitindo eu estar com vocês. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Um grande beijo. Fica com Deus e tchau, tchau.